agora com vocês o novo show de calouros, onde o animador também é calouro. E a nossa convidada de hoje é a jurada Elke Maravilha. Ô, criançada! Obrigada. Beijadas e arrasadas todas, Gracinha, obrigada. Obrigada pelo carinho, Gracinhas, ai que bom. Vocês sabem, a gente tem uma inflaçãozinha bem boa nesse nosso país, né? Infelizmente. Então hoje o prêmio está aumentado. Quem fizer regular ganha 1.000 cruzeiros reais. Quem fizer bom, 1.500 cruzeiros reais. E quem fizer ótimo, 2.000 cruzeiros reais. E o prêmio está acumulado em 70.000 cruzeiros reais. Quer dizer, quem tiver unanimidade do júri e do mais Zezinho ganha 70 cruzeiros reais. Opa! E vamos começar, crianças. Já estão posicionadas aí as minhas gracinhas. É o Vale Tudo, é o Balé Infantil, criançada. Vamos lá!